Vamos agora aprender a fazer uma boa escolha. E quem que vai nos ensinar a fazer uma boa escolha é a Tiffany! Olha que fofinha! Tiffany, você vai ajudar as crianças a escolher o alimento certo, não é verdade, Tiffany? Isso! Aqui nós temos um bis e um tomate cereja. O que que vocês acham que a Tiffany vai escolher? Tchananana! Bom, primeiro vamos pegar o bis. Olha que delícia, um bis branco que é super doce. E vamos pegar o tomate cereja também. A Tiffany, que já é inteligente, já sabe que tem que ficar sentadinha. Então vamos ficar nessa posição aqui. Isso, a Tiffany está sentada. Não, sentada. Sentada. Seja educada. E eu vou colocar aqui no chão, não, fica sentadinha, o tomate cereja de um lado e o chocolate do outro. Então, o que será que a Tiffany vai comer? O chocolate delicioso ou este delicioso tomatinho cereja? Vamos descobrir? Tiffany, vai comer. Muito bem, Tiffany! Ela pegou o tomate cereja e deixou o chocolate. Crianças, façam que nem a Tiffany. Comam sempre legumes, verduras e frutas primeiro. Não é verdade, Tiffany? E o chocolate? Eu como.